Olá, sejam bem-vindos ao nosso canal. Kaique Solange se salvam e Caio Viana vai para o exílio. Na noite desta quinta-feira, foi ao ar o Desafio de Sobrevivência, onde Kaique teve o melhor desempenho e se livrou do exílio. Caio teve o segundo melhor tempo, mas junto com Solange foi surpreendido pela chegada do Guardião, pois ele trouxe os pergaminhos do destino e a definição de quem seria o segundo exilado da temporada. Solange deu sorte e escolheu o pergaminho que tinha a mensagem para voltar para a vila, enquanto Caio foi para o exílio. Ele chegou a reclamar, pois foi muito melhor que a Solange na prova, mas a Record surpreendeu mais uma vez com o Guardião. E você achou justo o resultado? Deixe aqui seu comentário. Se inscreva no Fofoca na Web para receber mais notícias do mundo dos famosos. Beijos!